We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun. Bom dia, pessoal. E aí, como é que vocês amanheceram? Hoje é feriado e eu já tô aqui fazendo a minha caminhada. Confesso para vocês que me atrasei um pouquinho hoje. Já é 6:02. 6:02. Hora de estar voltando. Mas eu não desisti. Saí tão rápido que nem pintei o cabelo, nem ajeitei nem nada. Só fiz tirar a touquinha, que eu durmo com a touca de cetim, para não bagunçar, não embaraçar o cabelo, sabe? E aí botei o tênis, a roupa e já tô aqui. Aí peguei a câmera pra gravar pra vocês, que eu quero mostrar aqui, já que eu vou fazer caminhada pra cá, vou lá na nossa propriedade, porque Elivânio fez lá um trabalho e eu quero mostrar pra vocês. Casa da minha sogra, ó. Esse horário, gente, ela já saiu, ela foi fazer uma caminhadinha também. Mas ela foi pra cá porque ela gosta de visitar uma amiga dela que não tá muito bem de saúde, né? Aí ela vai todos os dias. Às vezes ela passa o dia lá com ela. Tá bem seco, gente, bem seco aqui. Mas a gente tá com esperança que a chuva não vai demorar de chegar, não. E até mostrei pra vocês ali uma florzinha do madacaru, né? Diz que quando o madacaru flora, chove, né? Ó, aqui é nossos pastos, ó como tá. Tem nada na roça, tá vendo? Por isso que tem que dar ração às vacas, porque senão os bichinhos morrem de fome. A água também acabou. Tá difícil, viu, meu povo? Mas com Deus, a gente vence. Vence tudo. Consegui aqui na caminhada, senão a caminhada não dá certo, né? Que eu fico entretida conversando com vocês. Mas não esquece de já deixar aí, ó, um joinha. Deixa aí os comentários se você está fazendo alguma coisa pela saúde de vocês, tipo uma caminhada, uma esteira, um alongamento, seja lá o que for, gente. Faz alguma coisinha aí, até dentro de casa mesmo. É muito importante, né? Então, bora lá. É pertinho, como eu falei pra vocês. Daqui a pouco a gente chega aqui na nossa terrinha. Um pedacinho que a Livane comprou. Ele gravou tudo pro canal dele. Mas infelizmente teve uma má índole que fez o favor de hackear o canal dele. E até hoje a gente nunca conseguiu resgatar, gente. E assim, não tem muito o que fazer, não. Tá difícil, viu? Mas para Deus nada é difícil, né? Vamos ver. Ele não tá muito incomodado com essa situação, não. Ele ficou meio revoltado no início, assim, porque é o trabalho dele, né, que foi assim tomado dele sem pedir, sem nada. Mas depois ele disse que ele não ia ficar remoendo isso, não, ia seguir para frente. Então nossa propriedade começa aqui agora, nesse morão aqui. Tem até um fio solto aqui no chão. De que será, meu Deus, ó? É desse gato aqui, ó. O vizinho fez um gato, passou aqui por cima da nossa propriedade, ó. É cada coisa que só Deus, ó. Que perigo. Eu vou falar com a Livane pra conversar com ele pra colocar uns postes mais altos, porque tá muito baixo. Eu não vou aceitar isso aqui, não.
Gente, aqui não é coisa nossa não, viu? Antes que vocês achem que é nossa. Não é não. Esse gato acho que vem de lá do... Não sei da onde. Acho que do posto da casa da minha sogra. Enfim, o trabalho que eu quero mostrar pra vocês foi esse aqui, ó. Esse tanque ele secou. E aí tava com a lama precisando tirar. Aí a Livânia pagou uma hora só de máquina, gente. Uma hora fez tudo isso. Eu vou entrar aqui pra mostrar pra vocês como é que ficou. É, o valor da máquina aqui pra fazer esse trabalho é R$260. Engraçado que a Livânia já tinha contratado um rapaz pra vir tirar a lama. Mas aí o menino não veio, não. Como tá seco aqui também, gente. Já não tem quase nada. Aqui dentro só tem duas vaquinhas. Na verdade, é um bezerro e uma vaquinha. Aí a Livânia tá colocando água ali pra elas, ó. Porque aqui não tem mais nada. Graças a Deus, gente. Mais um trabalho realizado. Tudo com muito esforço, mas devagarinho a gente consegue. Ó, ficou muito bom. Aí mais pra frente, quando as condições der, aí dá mais uma cavada nele, cresce, né? Essa água aqui, ela é muito boa. Agora esperar Papai do Céu trazer a bênção e encher. O vizinho ali limpou o dele também, ó. Lá atrás tem lá o cascalho que tirou, foi uma hora também ali. Graças a Deus. Aí o que limpou aqui... Jogou ali. Aquela parte lá. Tem bastante lenha aqui. Só vim buscar. Você está vendo as duas serras da minha cidade? Aquela ali fica no caminho que vai para Riachão. Riachão do Jacuípe, Feira de Santana. A gente passa por essa aqui. E essa aqui, ó. Fica lá dentro da cidade mesmo, em frente à casa da minha mãe e na casa de muitas pessoas. É linda, linda de se ver, né? E o solzinho já tá aparecendo e eu já vou correr. Correr, quando chegar em casa, ainda vou fazer um pouquinho de bicicleta e trabalhar um pouquinho a perna também. Quando eu faço caminhada, quando eu chego assim, eu faço um pouquinho de bicicleta. Depois eu levanto um pezinho na perna um pouquinho. Mas nada demais, viu, gente? Muito pouco. Gente do céu, eu tava olhando aqui a situação do meu cabelo. Eu lavei ontem. Aí à noite eu coloquei óleo de mirra pra hidratar. Coloquei na touca, fui dormir. Aí acordei, não penteei, tá aqui todo ondulado. Já passou o efeito da escova, né? Eu tô sem selante, sem progressiva. Aí meu cabelo natural é assim, gente, ó. Desse jeito. Fica lisinho, bonitinho na hora que eu escovo. Sem escova é assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Mas eu gosto. Não importa, não. Eu arrumo ele de vez em quando. No dia a dia eu fico assim mesmo. Natural. Faz parte da nossa realidade, né? É, e agora com os produtos da Ibera Paris, eu tô gostando muito. Porque antes eu dava luzes em meu cabelo, ele ficava muito ressecado. Eu já imaginava dar. Mesmo usando os produtos do salão, que são ótimos também, né? Mas eu não tinha encontrado ainda um que desse certo pra mim. Amenizava, mas certo mesmo não dava. E agora não, ó. Lavei esse cabelo ontem. Aqui tão macio, tão sedoso, tão hidratado. Nossa, lavei ontem com a cocada capilar, que são os de coco. Eles é bem potente, né? Principalmente para quem usa química. E aí eu escolhi ele para fazer a lavagem. E deu certo. Agora falta pentear, né? Ajeitar aqui esse louro. Chegar em casa, eu vou terminar de fazer meu... treino de hoje e depois, mais tarde, vou aproveitar o feriado que eu quero fazer aí uma receitinha bem gostosa pra gente.
Tomara que dê certo. Essa eu nunca fiz, mas eu sou teimosa, né? Eu vou tentar fazer. Olha, ontem de noite eu tenho os ingredientes em casa e aí eu vou fazer com vocês. Natal tá chegando aí, todo mundo gosta de uma receitinha, uma novidade. E também quem é que não gosta, né? Uma casa sem uma novidade é um negócio chato, né? Principalmente a gente que mora na roça. Quem tá na rua, tem vontade de alguma coisa, vai no mercado e compra. Mas aqui não. Daqui que a gente vai na cidade, a gente já inventa alguma coisa para fazer. Além de economizar, é mais gostoso, rende mais, a gente come muito, né? O que compra, ó. Esses dias eu comprei aí um sorvete. É na feira do mês, né? Você já deve ter assistido. Paguei R$25. Aí eu fico assim, assuntando. Meu Deus, eu faço aqui. Praticamente com R$10, eu faço 2 potes de sorvete que a gente não dá conta. Fica 2 semanas comendo. E eu acho até mais gostoso. Mas é assim. Nem sempre a gente pode fazer tudo, né? Já fiz ali, gente, meu alongamento. Fiz um pouquinho também de musculação. Tomei café. E já tô aqui, ó, colhendo acerolas, garantindo o suco de hoje. Ó como elas estão mirradinhas, gente, bem pequenininhas. Isso é falta de chuva. Então, molhadinha que a gente molha, tá vendo? A gente molha todas as frutíferas, mas mesmo assim... Não é o suficiente, né? Quando chove, é outro nível, né, gente? A chuva tem, nossa, uma qualidade de vida que só Deus mesmo para colocar na chuva. E a água que Deus nos dá, a gente vai regando para manter. Quando a chuva chegar, vai estar tudo, ó. Gente, o mormaço tá tão quente que assim que eu terminei de colher as acerolas, ainda ficou um tantinho, mas eu deixei pra lá. Eu já vim correndo pra dentro de casa guardar, acredita? Quase que eu esqueci de mostrar pra vocês, mas foi essa aqui a colheita que eu fiz. Gente, eu tirei aqui uma carne ontem à noite, ela já descongelou. Essa carne é uns músculos, tá vendo? Aí eu quero fazer aquela vaca atolada. E aqui eu tenho mandioca, tá congelada, que eu tirei agora. Já coloquei feijão para cozinhar, aí vou preparar aqui essa carne, um arrozinho, mexeu em carne o gato, e é só isso o nosso almoço. Aí depois que eu ajeitar tudo, é que eu vou fazer a receita da rabanada, gente. Já preparei aqui o temperinho da carne, amassei alho, tá aqui no fundo, aí cortei cebola branca, cebola roxa, pimentão, um pouquinho de cheiro verde, tem tomate também. E aqui a carne, eu coloquei já pra... Eu disse que eu ia deixar fritar, mas não vou esperar não, porque vai ficar tarde. Aí vou colocar um pouquinho aqui de molho shoyu, molho inglês. Eu gosto que as carnes ficam bem saborosas. E um pouquinho também, gente, de mostarda. Eu sempre coloco nas carnes cozidas e nas carnes assadas. Nessa outra panela aqui é feijão. Mas não é muito não, é só um pouquinho. Aí já vou colocar todo o temperinho que tá aqui, as verdurinhas, né? Só amassei o alho, gente. O resto tá tudo grosseiramente. Deixa eu pegar aqui com a colher. Agora é só misturar pro tamanho da colher que eu tô. A colher que tava no pilãozinho ali do tempero mesmo. Mas dá pra dar uma misturada. Aí daqui a pouquinho ela vai secar esse caldo, aí eu coloco um pouquinho de água. Aí vou fazer um arroz e uma salada, só isso, e o suco da acerola. Já dei uma boa adiantada, gente, o arroz já tá assim, ó. Pedi pra Rafael desfiar uma cenoura pra fazer uma salada, ele pegou uma cenoura bem grandona. Aí ficou muito pra salada, joguei um pouquinho aqui pro arroz. A carne tava pouca água, coloquei mais água, mais lenha. Já eu já volto com a mandioca aí pra colocar na carne. Ó, o foguinho agora tá bem animado. Agora já vou colocar aqui a mandioca, ó, tá congelada, mas eu consegui cortar. A carne já tá quase boa, então cozinhando aqui a mandioca, ela já fica no ponto. Aí quando ela fica boazinha, joga aqui um cheirinho verde. E aí, acho que eu vou fazer um pirãozinho, né, gente? Porque se é um pirão, não tem como. Vou ali finalizar a salada. O Rafael só ralou a cenoura pra mim, uma beterraba. Epa, melada, viu?
bonita, não tá? Depois que cozinhar, eu tiro um pouco do caldo e faço um pirãozinho. Acabei de finalizar aqui o almoço, gente, tá quentinho, bem quente, com fogo desse, né? Ó o feijão, ficou bem grossinho, caldudo também, o arrozinho, a vaca atolada, uma saladinha que a gente fez de bem nutritiva aí, com beterraba, cenoura, couve, tomate e o suco, gente, tá bem geladinho, coloquei aqui à beira do fogo só pra mostrar pra vocês. Mas tem que tirar voando daqui porque tá muito calor, senão já sabe, né? Vai virar o quê? Um caldo. Bom dia, meus amores. Tá tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Já é outro dia por aqui. Comecei esse vídeo ontem, falei pra vocês que ia fazer uma receita, que era aí uma sugestão para o Natal. Só que a gente precisa de pão dormido, pão amanhecido. E os meus pães eram de ontem. Além do pão ser de ontem mesmo, tá fresco. Tava muito calor ontem à tarde, gente. Eu preferi não continuar gravando, né? Fui resolver outras coisas. Agora sim, a gente vai continuar aqui com a nossa receita. Vocês viram aí o sol como é que tá. Mostrei um pouquinho ali a frente da casa. Está exatamente desse jeito. O céu azul, o céu brilhando, que chega de doer nos olhos. Então já deixei aqui os ingredientes, que são pão francês. A gente vai precisar mais ou menos uns 6 pão. Fechar aqui porque as moscas tá um absurdo, viu? A gente vai cortar o pão assim em fatias. Aí depois dá um cortezinho no meio assim com cuidado pra não atravessar. É só assim, ó. Vai separando aqui que depois a gente vai rechear. A gente vai fazer uma rabanada recheada. Vou fazer isso com todos os pães. E aí já volto pra gente continuar. Vou usar esse doce de leite aqui, ó, esse doce pastoso dessa marca, mas você pode usar aí o doce que você quiser, tá certo? Jogar isso fora aqui porque as moscas vão querer fazer parte do cenário. Agora a gente vai pegar aqui um pouco do doce de leite e vamos usar naquela abertura que a gente fez no pão, ó. Aí a gente fecha. Aperta bem assim nas pontas. Esse é o pãozinho, é a pontinha do pão. Ele não fica muito bonitinho, não. Vamos fazer isso com esse aqui, ó. Fica melhor. Ó, só colocar o doce aqui. Certinho. E aí, fecha. Fecha o pão, arruma ele todinho pra ele ficar bem fechadinho. Vou fazer isso com todos. E aí, a gente volta para a segunda parte. Último. Agora, a gente vai colocar ali um óleo para esquentar. Esse resto desse doce aqui eu vou precisar também. Eu usei 6 pão. Você pode fazer aí a quantidade que você quiser.
Aqui nessa tigela temos 3 ovos. Vamos colocar 1 xícara de leite. 1/2 de açúcar. E essência de baunilha, gente. A gente coloca aí umas 3 a 4 gotas pra saborizar. Agora a gente vai misturar aqui. Fazer um creme pra gente encharcar as rabanadas aqui. Já coloquei um óleo para esquentar, ele já tá ficando bem quentinho. Deixei o fogo baixo, que é importante deixar o fogo baixo depois que ele esquenta. O nosso creme já tá pronto, ó. Bati bem para ficar bem homogêneo. E aqui tem essa assadeira já aqui esperando os pães assadinhos. Então, o que é que a gente vai fazer? Vai pegar aqui um pão desse, umedecer bastante aqui. Oh, esqueci de tirar o fui. Nesse creme, com cuidado para as pontas não se abrir. Você pode deixar aí uns 2 a 3 minutinhos. Deixar ele bem encharcadinho mesmo. Aí depois você faz assim, ó. Vai cair um pouquinho e aí já vai colocando aqui, ó. E é de 1 a 1, viu, gente? Passando o garfo assim para ele não flutuar. E aí, muda aqui lá. E aí, vai fazendo assim, de 1 a 1, até ficar tudo assadinho. Aí, enquanto lá que ele vai assando, a gente já vai umedecendo o outro. Pra não perder tempo. Suja a mão, é bom tá com luva. Não tem problema nenhum. Cabe mais um aqui do ladinho. Aí vai virando. Vou virar aqui esse, ó. Cuidado pra ele não abrir. Tem que respeitar sempre a abertura, onde a gente colocou o doce. Primeiro a gente assa a outra parte, depois é que a gente vira. Aí a gente pode ir ajudando assim, ó, e molhando, e o fogo baixinho, porque senão gruda, pode derramar um pouquinho do doce, e aí já sabe, né? Você dá uma viradinha. Ele só pede pra ir a parte que tá aberta pra baixo. Já tô quase finalizando aqui. Assim que finalizar, eu vou mostrar agora como é que a gente faz o acabamento. Fica lindo, gente. E gostoso. Enquanto elas esfriam um pouco, gente, já fui providenciando o almoço. Por isso que você está ouvindo aí o barulhinho da airfry. Aqui vou misturar um açúcar com canela pra gente passar elas aqui dentro, que fica bem bonitas. Ó como ficaram, ó, bem crocantes, tá vendo? Agora, uma observação, gente. Quando vocês for fazer, vocês fazem com o pão que não tem esses buracos assim, ó. Esse, eu usei pão francês, mas eu não gostei muito dos meus, não. E outra, pode cortar um pouquinho mais fino. Fazer elas mais fininhas assim, ó. Menos um pouco que essa, que as minhas eu achei que ficou um pouquinho grossa. Ó, tá vendo? Mas tá bem assadinha, umas mais que outra. Isso aqui não é queimado, não. Isso aqui é do doce que cai um pouquinho de algum. Aí faz isso. Agora a gente vai passar aqui na canela. Opa, misturar a canela no açúcar. Não é obrigado fazer isso, não. Quem não gosta, não faz. Só que fica mais bonita. Fica bem mais bonito pra decorar a mesa aí no Natal, sabe? Fica outra coisa. Era pra estar colocando aqui de volta, que eu vou arrumar tudo aqui, que fica mais bonito. Não tem nada, né? Eu passo aqui. E aí, a
arrumo lá de volta novamente. É o jeito. Já passei todo o açúcar com canela e agora coloquei aqui o restinho do doce aqui no saquinho. Então vamos colocar aqui por cima, ó. Isso aqui não é obrigatório não, tá? É só se você quiser mesmo, porque fica mais bonito. Parece que o buraquinho ficou pequeno. Esse doce não é muito cremoso, ele não quer ficar. Mas ó, deixa eu fazer em todos, que aí vocês vão ver como vai ficar legal. E arruma bem bonitinho na travessa. Ó o resultado, gente. Esse doce de leite, ele não é aquele doce muito cremoso, sabe? Aí, pra fazer essa decoração, eu tive dificuldade. Ó. Aí, se vocês forem fazer, procura outra marca que é melhor, tá bom? Foi só esse errinho aí que eu achei. Mas o mais, tá tudo certo. Vou abrir um aqui pra vocês verem. Ó, gente, como ele fica, ó. Fica crocante. Melei minha mão toda de doce. Crocante por fora, é bem macio por dentro, ó. E o sabor, hein? Maravilhoso. E as moscas querendo comer também, ó. Faz parte, mano, do açúcar. Tá muito quente aqui hoje também, gente. Eu acredito que vai formar chuva, por isso que elas ficam assim. Eu sei que tá muito bom, viu? Eu nem preparado comer. Que tal, Levane, gostou? Uma delícia. 100% aprovado. Então, gente, a rabanada ficou muito saborosa. Eu só achei que faltou um pouquinho de capricho ali no colocar do docinho pra ficar bonito, né? Pra fazer aquela mesa bonita e tal. Ó, os arapuá. Mas foi o material. Então, fica a dica aí. Caso vocês queiram fazer, a receita é exatamente do jeitinho que eu fiz. Só muda aí o doce de leite. Por conta desse capricho aí na decoração. Porque o sabor tá, ó, maravilhoso mesmo. E olha aí, gente, tanto que tá sol, que tá quente, tá assim, até difícil pra gente gravar, pra gente fazer qualquer coisa. É, dá muito calor, enfim, a gente fica ofegante, você só quer terminar logo, sabe? Mas, fazer o quê? Essa é a natureza que temos, então é com ela que a gente tem que sobreviver, né? E é que nos cria. É verdade. Mas a formação tá bonita ali mesmo, amor. Mostra lá. Olha o pé de amora como tá triste, gente. Aquelas nuvens lá embaixo, lá, ó, bem grossa. Aquilo lá é formação de chuva, ó. É, já querendo formar as torres. Isso. Se vai pra nós, eu não sei, né? Seja bem-vinda onde ela estiver. Tá, né? Marcando muita chuva. Domingo, segunda. Com certeza. Esse na Bahia. Semana, nossa, né? Baiona aí. É, tá marcando chuva pra esse final de semana. Então, amores, ó. Um beijão, fiquem todos com Deus e a gente se vê nos próximos vídeos, se Deus quiser. E eu vou dar uma descansadinha aqui um pouquinho no meu banco, viu, gente? Porque eu não gosto de rede. A rede aqui é para Elivânio. Isso. A rede não dá para mim, não. Tchau, pessoal. Tchau. Fica na paz de Deus, viu? Até o próximo.